Olá pessoal, tudo bom? Olha como é que tá a nossa terça-feira hoje aqui em Balneário Camboriú. Solzinho aparecendo aí, começo de tarde. Aí pessoal, ó. Show de bola, hein? Tô aqui perto da Barra Norte, Pontal Norte, né? Tá bem quente aqui hoje, pessoal. Deve estar uns 24, 25 graus mais ou menos nesse momento, né? Videozinho rápido, tá, pessoal? Fazer um videozinho aí de 13 minutos pra vocês. Testando aí a imagem 4K, tá? No meu celular pela primeira vez. Eu tô voltando a gravar e fazendo testes, né? Eu sempre gravo em 1080, hoje estou tentando fazer um diferenciado. Vamos lá. Peguei a minha magrela aqui agora. O tempo fica nublado, fica limpo, não dá pra entender esse tempo hoje aqui. Fica quente, daqui a pouco dá uma esfriadinha. O mar tá se ajeitando aos poucos, né, pessoal? Tá bem agitado ainda. Aí que show! Se essa imagem ficar boa, eu vou fazer mais vídeos em 4K, tá pessoal? Pra vocês. Se puder ajudar e deixar nos comentários como ficou a imagem, eu agradeço aí, tá? O gigante já se destaca, né? Com o sol, então, fica mais bonito ainda. Tô aqui em cima da calçada, tá, pessoal? Porque não tem tanto movimento hoje. Tô de bike aqui, devagarinho. Se tivesse bastante movimento, eu não subiria aqui, tá? Olha essa árvore. Olha a sombra que ela faz. Show, hein? Ao lado sul, ó. Pessoal surfando, pegando umas ondinhas, né? Tá bem agradável hoje aqui em Balneário Camboriú, pessoal. Tá um clima gostoso, né? De manhã não tinha. De manhã, na verdade, o sol apareceu ali entre umas 10 horas mais ou menos. Antes estava nublado. Tinha ido para academia antes, né? E na hora que eu saí da academia, retornei a fazer academia hoje, né? Pra recuperar as energias. Recuperei as energias e voltei à academia devagarinho também, né? Não dá para ficar entrevado aí em casa, parado, sem fazer nada. Tava nublado de manhã, né? Agora já tá esse solzinho aí gostoso, começo da tarde. Creio eu que agora vai limpar definitivamente, né? Vai ficar de céu aí, ó.
Eu acho bacana essas árvores aí, pessoal. Olha as folhas delas, bem verdinho, né? Não tem nenhuma edição no vídeo, tá, pessoal? O vídeo aí é gravado diretamente no celular, sem edição. Quando eu gravo com a GoPro, às vezes eu dou uma limpadinha na imagem, né? Não altero muito também, mas com o celular a gente grava sem edição. Aí o Marambaia, até o Marambaia, né? Acho que essa semana, mais ou menos, pessoal, eu vou fazer vídeo aí dos apartamentos, tá? Não dou certeza, mas por nada vai ser vídeo dos apartamentos aí. Vou sair aqui da praia em direção aos apartamentos pra venda, pra locação. Dando certo, tá, pessoal? Não vou dar certeza que eu vou fazer. Eu vou voltar aos trabalhos, na verdade, amanhã. Meus trabalhos normais, né? E então pode ser que não dê tempo de fazer esses vídeos, mas se der, vou fazer. Aí, ó. Como é que tá aqui hoje, ó, pessoal? Show de bola, hein? Calmaria que tá aqui hoje também. Areia bem branquinha. Fica pra você, ei! Fica pra você a bicicleta! Fique pra você a bicicleta! Fique pra você a bicicleta! Fique pra você a bicicleta! Escuta o que eu tô dizendo, fique pra você a bicicleta! Vamos lá, vamos continuar circulando aqui. Deu treta aqui, pessoal. Eu não gosto de estar filmando, né? Quando dá confusão, essas coisas. Seguinte, pessoal. Vou num lugar agora que eu iria ontem, mas ontem tinha caminhado muito, né? Andado muito de bike, então não deu pra ir. Eu vou num local aqui, filmar pra vocês, que eu ainda não fui. Nunca fui, pessoal. Na verdade, nunca fui na minha vida nesse local. Eu vou lá agora, tá? Já que não tem ninguém lá, eu vou lá. Aproveitar que o movimento tá baixo aqui, né? Tem tanto carro passando. Vou dar um pause aqui, tá, pessoal? Aqui, pessoal, nunca vim aqui, ó. Olha que legal aí, ó. Um monte de pneu de carro. Tem algum tipo de, não sei se é mato, é alguma coisa específica dentro desses pneus. Acho que ninguém mostrou pra vocês ainda isso aqui, né? Esse pneu em formato de arara ali, ó. Nunca tinha vindo aqui, pessoal. Primeira vez. E nunca percebi isso aqui, na verdade, né? Nunca tinha percebido essa parte aqui. Agora eu vou mostrar pra vocês onde é que eu tô, vocês vão entender aqui, tá, pessoal? Que é proibido, particular, né? Agora vocês vão entender onde eu estou. Nunca tive aqui, tá, pessoal? Primeira vez. Olha que show, hein?
Esse prédio aqui tem uma vista privilegiada. A vista privilegiada, né? Olha que show. Show de bola, hein? Agora vocês vão entender onde é que eu tô, pessoal, ó. Pontal Norte, subida do Pontal Norte, né? Ali, ó. Roda gigante. Subida do Pontal Norte. Eu fui lá, pessoal, esses pneus, esses negócios que eu mostrei pra vocês, tá ali, ó. E vale a pena vir aqui, pessoal. Vale a pena. Olha que vista que você tem daqui, de onde eu estou. Que show, hein? Show de bola. Eu vou até bater uma foto daqui, pessoal. Que vai ser a minha miniatura do vídeo. Perfeito. Vamos lá. Vou retornando aqui agora com muito cuidado, né? Não posso ficar sem freio agora. Mamando estabilizador. Então é isso aí, pessoal. Vou retornando aqui agora e vou deixar gravando aí até onde a memória suportar, porque quando eu gravo em 4K eu consigo gravar só uns 13, 14 minutos, tá, pessoal? Quando eu gravo em 1080 eu consigo gravar mais tempo. Vou filmando aí. Se acabar a filmagem é porque faltou memória, tá, pessoal? Mas agradeço a todos. Obrigado a todos, né? Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Olha lá, eu vim de lá, pessoal. Valeu, pessoal. Vou continuar filmando aqui, tá? Fica aí. Deixa aquele like, comente, se inscreva.